Pronto, agora o Nene tá fazendo a pinéia. Vai ficar embaixo da água ali. Vamos ver se ele fica pelo menos 10 minutos. Tá fazendo a pinéia. Tá treinando pro campeonato mundial, tá treinando. Olha lá. Tá fazendo a pinéia. É, mas não deu um minuto. Você tá fazendo a pinéia, pensei que deve fazer uns 10 minutos aí, rapaz. Tava até acreditando. Ela deve estar treinando pro campeonato mundial de apneia. Deu não.